meninas e meninos, tudo bom com vocês? Meus amores, no vídeo de hoje, como vocês já viram no título, eu vou estar imitando esta maquiagem que é desta moça. Só que assim, gente, eu não vi nenhum vídeo, é só olhando a foto mesmo. E eu vou tentar reproduzir esta maquiagem sem saber o que que ela usou, tá bom? Então, não saia daí, já vai deixando o meu like, se inscreva no canal que vai estar me ajudando muito, muito, muito. E não repare essas espinhas no meu rosto, porque eu acho que eu tô perto da TPM. Vocês são assim também? É só eu ficar perto da TPM, minha mulher. Mas eu espero que a maquiagem tampe tudo. Então, bora pro vídeo. Então, meninas, eu vou estar usando um Prime da Ruby Rose. Vou estar passando aí em todo o meu rosto, tá bom? E vamos acompanhar. Agora, meninas, eu vou estar usando esse pincel Língua de Gato, a minha base da Ruby Rose. A minha cor que eu uso é a L4, tá? Só que eu tô um pouco queimada do sol, tô achando ela clara pra mim, mas tudo bem, né? Então, eu pego esse aqui, essa esponjinha, gente, ela é feita de bexiga. É uma bexiga com água dentro, tá bom? Eu já fiz um vídeo ensinando como fazer ela, e ela é ótima pra tá fazendo, usando, pra tá passando a base. Agora, eu peguei minha paleta da Ruby Rose, minha não, da minha irmã. Peguei essa cor laranja, tá, meninas? E vou vir dando uma esfumada somente aqui em cima mesmo, no côncavo e um pouco acima do côncavo, tá bom? Porque a sombra dela, eu percebi que tem um tom meio que laranja, tá? Então, como eu não tenho só aquela sombra com esse tom, então eu vou fazer uma misturinha. Peguei essa outra paleta minha. E agora, eu estou pegando essa corzinha aqui, que eu acho que é a mais próxima que eu tenho da maquiagem dela. E passo em toda a minha pálpebra. E, gente, eu posso esfumar um pouquinho junto com o laranja para não ficar marcado. Só para dar um tonzinho alaranjado no início da maquiagem, tá bom? E agora eu tô passando aquela pastinha do meu quarteto na sobrancelha. E como ela tá com a sobrancelha bem escura, bem marcada, bem escura mesmo, então eu peguei o tonzinho mais escuro do meu quarteto. E eu vou tá fazendo em toda a minha sobrancelha com o mais escuro. Só não vou tá fazendo no inicinho já pegando da paleta. Eu só vou pegar o risquinho que eu fiz embaixo e dando esfumada pra cima. Agora, meninas, eu vou de delineado. O delineado dela é um delineado bem fino. Pelo menos foi o que eu reparei. Não sei se é o mesmo que vocês repararam. Mas eu reparei que é um delineado bem fino, um gatinho bem pequeno. Então, vamos tentar, né? Então, meninas, agora eu pego esse rímel da Playboy, tá? E vou passar nos meus cílios. E agora, com o lápis de olho, ela tem uma marcação na linha d'água com lápis preto no olho. Então, eu vou também fazer. E agora, meninas, eu vou estar passando a base da Ruby Rose, a mesma que eu passei na minha pálpebra. E vou estar espalhando com o pincel Língua de Gato. E logo em seguida, eu venho com a minha esponjinha. A minha esponjinha não, a minha bexiga. Pra poder estar dando umas batidinhas na minha pele pra base assentar bem, tá bom? Bom, meninas, eu cortei o vídeo pra não ficar tão grande, tá? E já peguei minha paletinha, a mesma sombra que eu usei em cima, eu tô passando ali embaixo, tá? Porque eu percebi também na foto que ela fez isso, tá? E ela passou muito rímel nos cílios de baixo. Como eu tenho poucos cílios, não vai ficar tão parecido, tá bom, meninas? Mas vamos tentar, né? Então, meninas, peguei essa base que é a 06 da Ruby Rose. Ela é bem escura pra minha pele, mas eu peguei ela pra tá fazendo o contorno, tá? Eu não vou fazer o contorno na testa, meninas, porque eu tô de franja, então, tipo, vai tampar mesmo, então não vou fazer. Vou fazer aqui no nariz também, tá? E eu tô usando esse pincel Língua de Gato e é o que tem pra hoje. E vou estar passando aqui no queixo também para dar uma afinada, tá, meninas? E eu vou pegar essa esponjinha, que é os meus queijinhos,
para mim poder estar esfumando. Bom, meninas, agora eu vou estar pegando essa paletinha, ela é um pó de contorno, tá? E vou estar passando por cima do contorno que eu fiz com a base. Em todos os lugares que eu fiz o contorno com a base escura, eu venho com o pó. Agora eu peguei e troquei de pincel, para mim poder estar fazendo o contorno do nariz, é preciso de um pincel menorzinho, né, meninas? Então eu troquei de pincel. E aqui eu tô dando mais uma esfumada direitinho e tal e coisa. E agora eu peguei o iluminador, mulher, e vamos de ponta do nariz mesmo. Passar com o dedo ali no pauzinho do nariz. E é isso aí, meninas. Tá meio que parecido, tá ficando parecido, não tá, meninas? Eu acho que tá, né? E agora vamos de blush, eu misturei essas duas corzinhas. Só pra dar um arzinho de saúde mesmo, vou passar na minha bochecha e com um pincelzinho sujo eu passo na testa e no queixo, tá, meninas? Não precisa pegar lá na paletinha. Agora, com o iluminador, eu pego esse pincelzinho e vou tá passando o iluminador nesse ossinho que a gente tem na bochecha, tá, meninas? Esse iluminado aí deixa sua maquiagem maravilhosa, meninas. E agora eu vou de cílios, meus cílios não é parecido com o dela, né, mas tudo bem. Eu peguei, essa paletinha é uma sombra, tá, por causa que o iluminador que ela passa assim no cantinho do olho é claro, então eu não tenho dessa cor, então eu peguei uma sombra, tá, meninas? Mas eu acho que ficou legal, olha só. Agora o iluminador da paletinha de sombra eu vou estar passando ali abaixo da minha sobrancelha para dar aquela arqueada e aquela iluminada que toda mulher merece. Agora, meninas, esse batom meu aqui é o da Eudora. Tentei mostrar ali o nome para vocês, mas não deu certo, mas eu vou colocar o nome dele aí para vocês verem, tá? E olha só a cor dele, eu achei muito, muito parecida, tá, meninas? E agora eu vou estar passando ele e... dá um jeito nesse cabelo, né? Então, meus amores, o que vocês acharam? Eu gostei bastante de fazer, mas aqui, gente, olha, ela tem bastante cílios embaixo, então não ficou assim tão parecido, porque eu tenho poucos cílios e o meu cílios postiço também é diferente do dela, mas eu super amei. Meu batom acho que também é um pouquinho diferente, mas eu super amei fazer esse vídeo, meninas, eu amei de verdade. E deixa aí nos comentários o que você achou, se ficou parecido. Gente, a maquiagem não é o cabelo, não é a roupa, não. É a maquiagem, tá bom? E deixa aí nos comentários o que vocês acharam, tá bom? E agora eu vou tentar tirar uma foto meio que parecida com ela pra sair bem o tom, com a iluminação legal, pra sair bem o tom da maquiagem e o tom do batom, pra gente comparar, e eu vou colocar a foto aí pra vocês compararem, tá bom? Meninas, eu troquei de roupa, porque essa maquiagem não tem nada a ver com aquela camiseta que eu tava, eu vesti esta daqui. Tá, meninas? E o que vocês acharam? Não se esqueça de se inscrever no canal, você que tá assistindo pela primeira vez, tá bom? Vou ficar muito feliz de receber mais uma notificação de mais um seguidor, tá bom? Então já vai se inscrevendo, já vai deixando o seu like aí pra mim, tá bom? E é isso, meus amores, o vídeo de hoje foi esse. Um beijo pra vocês, fiquem com Deus e tchau, tchau!